edição do Roadblock desta semana começa na cidade de Chimoio. Nossos repórteres Nelson Benjamin e Vanildo Domingos acompanham uma operação conjunta contra a venda e consumo de álcool em barracas da urbe. A inspeção das atividades econômicas e a Polícia da República de Moçambique. Mercado central da cidade de Chimoio. Espaço pertence aos Caminhos de Ferro de Moçambique. Há no interior pessoas concentradas em uma barraca de venda de álcool. Como é óbvio, estão em mais uma jornada de consumo de álcool contra todas as regras impostas pelo estado de emergência. As portas aparentemente trancadas, mas há no interior uma mulher identificada por Celina. A presença das nossas câmeras deixa os consumidores em saia justa. Por isso saem em debandadas. Correm e correm sem destino. Nossas lentes registram um momento de agitação. Guerrino! Guerrino! Bairros que funcionam no mercado central na cidade de Chimoio. Quando a equipa multissetorial e a nossa reportagem chegou ao local, foi possível encontrar algumas pessoas a consumir o álcool de forma aglomerada e na tentativa de entrarmos no interior do bar não foi possível. Enquanto isso, este homem, um presumível trabalhador do local, carrega balde de lixo de álcool. Não se importa com as nossas lentes. O inspetor da INAI e mais um homem pedem que abram as portas, mas é água por cima do pato. A mulher encontrada no local explica-se. Voltando ao cenário de álcool, esta vendedeira assume que comercializa álcool, mas não dá conta que está em clara fronte à lei. Boa noite. Por que está a fazer o quê aqui? Vocês estavam aqui sentadas? Estão a fugir assim por ver a arma. Desde que comecei, não estão a aceitar. Só por ver por isso aí quando já estão a correr. Não aceitam, não aceitam. Estão a correr por ver a polícia. Se por ver a arma, já estão a fugir. Mas eu, desde que comecei.
a girar aqui, mas não aceitam nem. Quer dizer que seus clientes não lhe obedecem? Não estão me obedecendo. Desde que comecei aqui girar pessoas, outros saem daqui, não aceitam. Assim estão a fugir por ver esses polícias. E mesmo assim, não viu? Não viu a parede? Mesmo assim, a senhora continua a vender para eles? Não estão a vender. Eles compraram embalagem. Do tipo que querem beber, só que estão a sentar aí, mas eu proibi. Se costuma vir comprar em caixa, trazem vasilhame, compra e beber. Mas eles não tinham nenhuma caixa? Não, só beber lata. Até tem garrafa? Garrafa, costuma trazer vasilhame, não é porque eu dou vazia depois de beber, não. Não, assim comprei só para escrever. Mas desde quando que tens a licença? Estou a fazer quase uma semana. Mas esse bar está aberto desde quando? Bar não. Está fechado o bar, aqui só estou a atender assim. Porque o estabelecimento está aberto há quanto tempo? Estou a fazer quase uma semana, desde que positivo. Então, você estava de quarentena, estava fechado. Só que abriu depois de. Compra, fica em casa. Não acumula. Desculpa. Nos compartimentos deste estabelecimento estão pelo menos duas clientes, mas defendem que saíram de casa à noite exclusivamente para consumir carne assada. Vamos tentar ouvir essa senhora aqui. Vamos. Sim, estou querendo saber o que está a fazer aqui. Tem alguma coisa a dizer? Tem alguma coisa a dizer, senhora? Mas não sabia que era proibido estar aqui? Não, ok. Nós estamos aqui a ver bebidas alcoólicas. Não, pode ter, se tem algo grave, nem pode ver. Estava com medo. O que está a fazer aqui? Estava a comer, não. Mas pode haver com garrafas abertas aqui, mais ou menos? Não, eu tendrei que não ouvir esse da televisão. Mas a senhora não sabia que era proibido estar num bar? Vinham comer carne, não estava. Mas por que não adquiriu e consumiu em casa? Mas uma mulher é surpreendida a vender álcool à calada da noite. Este é um dos bares em que a equipa multissetorial liderada pela INAI já teria passado por aqui. Na altura, teriam se dispersado, mas horas depois, a nossa reportagem e a equipa multissetorial voltou ao local e encontrou o mesmo cenário. E recusa ser proprietária do estabelecimento em causa contra todas as evidências. Mas o que aconteceu para a senhora estar a vender aqui algo, pessoal? Hã? O que aconteceu? A senhora é responsável, não sabe que o coronavírus mata. Quem é a senhora então? A porta vai sair dentro, não, não vai por bata, vai usar esse cartão. Estou pedindo fechar a porta, sua planta. Isso não é o meu telefone. Mas a senhora sabe que está proibido isso? Essa é a minha banca aí. Hã? Você sabe de quem é a minha banca aqui? É banca de quem? Ah, a dona não conhece. Não conhece. Fica aí. Fica aí. Ok. Carro. Porque o consumo de álcool é geralmente acompanhado por carne assada, a polícia invade um local e surpreende a comercialização durante a noite. Hã? Voltaram a vender aqui? Não chegamos. Hã? O que vamos fazer aqui? Essa carne era para o quê? É do senhor. Sim, senhor. Hã? Esse é o trabalhador. Esse é o trabalhador. Mas então vamos fazer essa carne para o quê? Nas imediações, a polícia intercepta este jovem e companhia por suspeita de consumo de álcool na via pública. Estão vendo a televisão, né? Estão vendo? Vamos ver, calma. Tá bom, ok. O que aconteceu? Vocês estão bebendo? Vocês estão falando comigo? Já acompanho. Tem uma bebida? Eu estou tendo, já acompanho. Por que bebida? Por quê? O homem tenta medir a força com o agente da lei e ordem. Mas tá bom. Espera. Espera. Espera.
Não, por que não vi? Eu não sei. Já esta jovem, encontrada com a boca na botija, como se diz na linguagem vulgar, não escapa das agarras da polícia. Boa noite. Seu nome? Estás mesmo a consumir algo aqui? Faz essa imagem dela. Hã? Não tem nada. Está a consumir algo aqui? Não. Quer fazer o que? Estás com uma garrafa na mão. Há mais barracas de venda de álcool abertas em noite de sábado nas artérias da cidade de Chimoio. As imagens captadas pouco depois das 21 horas ilustram um exemplo de desobediência. Na exposição feira da cidade de Chimoio, jovens concentrados, o motivo é o consumo de álcool. O fenômeno que registramos na cidade de Chimoio é a réplica do que acontece um pouco por todo o território nacional. Nas últimas duas edições do programa Roadblock, temos estado a reportar o cenário de afronta à lei. Na noite de sexta-feira, voltamos à carga para mostrar como indivíduos no bairro Mapandane, no município da Matola, usam a sua própria lei para prevaricar. Estas imagens foram captadas pouco depois das 23 horas no mercado de Mapandane. Não se surpreenda, o cenário de barracas abertas e consumidores convivendo como se de normal se tratasse é modos de vida por aqui. Carros, música, jovens entre homens e mulheres estão mesmo concentrados. Nas ruas do bairro Mapandane, o cenário se repete. Inclusive há um chefe do quarteirão na mesma linha de atuação. A conclusão a que chegamos é que desde o relaxamento das medidas, com a introdução do novo ciclo de estado de emergência, a entidade que devia fiscalizar estes estabelecimentos comerciais pouco ou nada faz.
Já o dissemos que até a própria polícia é cliente do grosso número dos estabelecimentos de venda de álcool em tempos de pandemia. Chegam inclusive a receber subornos, supostamente para permitir o funcionamento das mesmas. Estrada Nacional número 1, concretamente no bairro 25 de junho, vulgo Chopal, jovens trocam acusações. A polícia, alô, você. Alô, se você tu, não é um. Alô, não abusa, abusa. Se tu fazer essa merda aí. Se tu faz isso aí. Se tu faz isso aí, para quê, mano? Você não pode abusar porque é polícia, mano. Não, escuta-me agora. Você não pode. Não pode, não pode abusar as pessoas porque você é polícia. Você estava, não... estava a dizer que ninguém vai tirar essa merda. Escuta, mano. O carro, estamos a falar de breakdown, nós não queremos breakdown porque o carro só estourou junto. A situação é motivada por falta de entendimento depois de um acidente de viação do tipo choque. Não, ninguém sofreu, não, nenhum ferido aqui. Nenhum ferido. Yeah, não há problema nenhum. Está resolvido. Está resolvido, só vamos levar o carro, vamos à esquadra, vamos resolver o problema. Este jovem explica as causas do acidente. Estourou o pneu e esse cara aqui bateu um ali. E depois daquele carro, aquele carro, outro carro, acabou batendo outro carro. O senhor é o condutor? Não. Está a ajudar? Já estou a ajudar, sim. Estou a mandar normalmente. Se a gente estava cansada, tem que fazer o quê? Então, se ele está a seguir alguém, se a janta parte, o carro ganha mais velocidade. Sempre tem que encostar o outro. Então, encostou outro, encostou outro, o outro terceiro. Versão contrária aponta que o condutor desta viatura é responsável pelo sinistro. Este jovem aqui vinha em uma alta velocidade e de repente ele embateu naquela viatura e de seguida embateu aquela viatura ali atrás, embateu nesta da minha mãe aqui atrás. E ele estava a tentar pôr-se em fuga. Cá entre nós, ele tirou carteira profissional alegando que ele é polícia, porque abuso de poder, percebes? Até a nossa saída do local, não havia consensos e a polícia encarregou-se de resolver o problema. Estamos a trocar pneu e depois vamos à esquadra. Entenderam-se com outro condutor? Não, nós vamos entender lá. Nós é que chama, eu que fui chamar para ti, porque já havia uma discussão. Eu preferi chamar o Polícia de Trânsito para ver resolver o problema. Já chegaram a um entendimento ou não? Ainda não chegamos. Lá estamos a caminho da esquadra para ver se resolvemos esse assunto. No prosseguimento da fiscalização noturna, testemunhamos uma cena brutal no bairro Jorge Dimitrov, vulgo Benfica.
camisa branca, embriagado e fora de si, aborda um outro jovem de calças vermelhas. Para a surpresa, desfere duro golpe na cara. A ação de violência não caiu de bom gosto para a vítima. Aí começa a confusão. O jovem que antes foi atacado paga pela mesma moeda. Continua a atacar, ou melhor, não para de atacar. O jovem de camisa branca perde as forças. Os companheiros até tentam amainar os ânimos, mas já era tarde. Tentamos sem sucesso ouvir as partes conflituantes. Este jovem que esteve no local de violência é irônico ao ser questionado sobre o assunto. Isso de lutar, não sei, pá, talvez, não sei se existe um campo, não sei. Mas tem um campo que é na frio ali. É, talvez não na frio, pode lutar lá. Mas há pouco tempo nós assistimos a uma situação de violência. Ah, isso aí, não cheguei de ver. Mas aproveita-se para falar das frustrações com que passa. Abandonou os bancos da escola antes de concluir o ensino primário. Eu sou um pobre coitado. Este era o pronúncio de um futuro sombrio. Praticamente nunca tive trabalho, nunca tive emprego. Mas por que nunca teve emprego? Nunca tive emprego porque ando à procura de emprego, não me dão. Sabe saber? Yeah. Sabe fazer o quê? Eu sou carpinteiro. Sei, com mãos cheias. Não, para explicar na mela, man. Yeah. Yeah, man. Yeah.
fazer uma cama, um guarda-fogo. Ninguém guambele, ter guambele, o teu é ter, ele nunca está com ele. Complicado mesmo, de noite a gente não dormimos, só ficamos assim, só quase dormir dele, só no vento, só te apanhar um curto tempo, você acorda, só escutar fora. Epa, nas noites é um caos, vivemos assim, aguentando assim, não temos como. Não se dorme de fato, não se dorme porque epa, é absurdo. Dormir e estar atento. A qualquer momento você pode ser visitado. Com quem não sabe. Quando é noite sem iluminação, é uma questão muito séria. Na segunda maior cidade do país, Beira, nosso repórter Daniel Madrid narra um cenário sombrio de insegurança devido à falta de iluminação pública. Respondemos a partir da Estrada Nacional número 6, que está às escuras por falta de iluminação pública. Esta situação tem vindo a criar problemas para os utentes, para os motoristas, pior ainda, para aquele que fica numa paragem aguardando pelo transporte público ou semi-coletivo. Venha conosco e veja como tem sido à noite e pós-noite. A Estrada Nacional número 6 e certos bairros da terra do Chiveve estão às escuras desde que o ciclone Idai dilacerou a província. É uma situação que nos preocupa muito, né? É questão de antemão nós tínhamos iluminação, mas depois daquela situação de Idai até agora estamos a passar mal. Não só a marginalidade também em si cresce na via pública. Desde então, os amigos do alheio têm o campo fértil para concretizar as suas ações ilegais. As noites têm sido muito complicadas sem iluminação nos bairros porque os amigos do alheio fazem aproveitamento. Conforme como estão a ver a zona, aqui não é iluminação. Para entrar aqui, primeiro é a hora das 21, 20, é um caso muito sério. Mas estamos aguentando assim. Se fosse possível, pedíamos a estrutura do bairro para que pudesse ver essa situação. Uma vez que a zona mesmo está mal. Gatunos aqui é um ponto muito sério também. Há muita gatunagem aqui. E patrulhamento também não é assim muito adequado. Por isso a gente trouxe sim, mas como a zona é muito grande, então acaba não conseguindo fazer toda a cobertura da zona. Então pedimos ajuda mesmo. Estamos em grito de socorro para ver se nos ouçam pela situação que estão a passar. Conforme estão a ver aqui, está tudo escuro.
Epá, nas noites é um caos. É uma questão muito séria. Yeah. Vivemos assim. Vivemos assim. Aguentando assim, não temos como. Não se dorme. Não se dorme, não se dorme. Não se dorme, de facto. Não se dorme. Não se dorme porque epá, tem, é preciso dormir e estar atento. A qualquer momento você pode ser visitado. Com quem? Não sabe. Quando é noite sem iluminação, é uma questão muito séria. Conforme como estão a ver a zona. Aqui não é iluminação. Para entrar aqui, primeiro, a hora das 21, 20, é um caso muito sério. Mas estamos aguentando assim. Se fosse possível, pedíamos a estrutura do bairro para que pudesse ver essa situação. Uma vez que a zona mesmo está mal. Gatunos aqui é um ponto muito sério também. Há muita gatunagem aqui. Para aqui uma coisa de uma hora, duas horas, à espera de chapa, quando entardece, também nas manhãs, e muito mais nas noites, por causa de falta de iluminação, fica muito difícil. E com essa falta de iluminação, nós acabamos de correr o risco de ser assaltados. Esta jovem escapou das agarras dos malfeitores quando esperava por um transporte. Por causa de um telemóvel, quase lhe tiravam a vida. É muito difícil. Está na escuridão, corremos muito risco de ladrões nos assaltarem. E já teria sofrido alguma situação? Aqui, sim, nesta zona já sofri. Quando eu saía da baixa, eram lá para as 21 horas. Já sofri um assalto. Até me ficaram aqui essa parte. Queriam um telefone, só que eu não trazia telefone. Eu vinha com um cão. Há um cão que me seguiu de casa até onde eu ia. Depois o cão veio e começou a ladrar e as pessoas me largaram. Porque eles queriam mais, muito mais telefone, né? Eu não trazia telefone, se fosse não era meu cão, acho que eles iam me agredir. O relato de pânico é também partilhado por esta dona de casa, que já não consegue dormir por causa da visita dos malfeitores. Uma senhora foi agredida às 20 horas, ia comprar dragão. Deixou a mãe a cozinhar e foi mandado ir comprar dragão. Ao regresso, encontrou com dois gajos. Outro estava a tentar fazer que está a ligar para alguém, mas enquanto não estava a ligar para alguém, só era atrapalhar. Enquanto já os outros estavam em posição nos flores. Quando aquela dona estava a passar, saiu um, pegou assim. Quando pegou, ela nem gritar, não conseguiu gritar, mas fez esforço, levaram o telefone. E pegaram o telefone, teclaram, viram que essa dona tem dinheiro na empresa. Disse que fala o teu PIN. Aquela dona negou. Atiraram katana para cortar o pescoço, não conseguiram. Porque tinha a jeca fechada, depois trazia chapéu, não conseguiram. E depois atiraram mais katana para trás, assim, não conseguiram recordar. Fecharam a boca. Quando ela fez esforço, gritou, mamãe, estou a morrer. A mãe veio a correr, perguntou, o que se passa mesmo? Aqueles fugiram. E a mesma noite, passaram para o lado do bairro 14, bateram quatro portas e catanaram uma menina. O cenário de criminalidade, aliado à falta de iluminação pública, é, por outro lado, causado pela inércia da polícia. E patrulhamento também não é assim muito adequado. Por isso a gente entra assim, mas como a zona é muito grande, então acaba não conseguindo fazer toda a cobertura da zona. Então pedimos ajuda mesmo, estamos em grito de socorro. Para ver se nos ouçam pela situação que estão a passar. Conforme estão a ver aqui, está tudo escuro. Se houvesse um patrulhamento e em algumas ruas tivesse iluminação, talvez isso ajudaria a afugentar também o medo, né? Porque nas escuras, mesmo que você, alguém grita numa noite, ninguém, é difícil ter coragem de sair, porque está escuro. E você não sabe o que pode interceptar com ele, naquela hora que você está dessa por ela a uma outra pessoa. Os automobilistas esses falam de arrepiar os cabelos. E é muito risco, sim. Está tudo escuro aqui, né?
Tem também os postos aqui abaixo, direção a perto da Munhava, até Nhamisa, está tudo escuro. É muito arriscado, estando assim, tudo em risco, tudo escuro, né? Mas fazer o quê? Nosso ganha-pão dia após dia, né? Sempre trabalhamos assim, mas é muito arriscado. Estamos a pedir ao governo, né? Ao menos por estabelecer o corrente aqui na rua. Aliás, dizem que as vias às escuras propiciam acidentes de viação e atropelamento ao peão. É questão dos peões, no momento que estão a querer atravessar, e se não puder prestar muito bem atenção, poderá vir a causar melhores danos nesse caso. E não só também os homens que andam com bicicleta, porque não tem iluminação, e você acaba vendo o homem daqui para aqui, então é algum momento que nos assusta muito. Né? Sim, claramente, aconteceu há 2 dias atrás, que é o homem de bicicleta foi atropelado, foi encostado com uma viatura, um turismo. Com a iluminação pública, pelo menos irá nos facilitar para não haver muitos acidentes na via pública, neste caso, muito mais noturno. Este não é apenas o calvário a que os munícipes da Beira estão votados. Quando te faz parar, você não tem justificação que vai te safar. Não existe. Se não solta, não existe. Não existe uma situação que realmente vai te safar. Isso é sabido. Você tem que fazer alguma coisa. Os taxistas, por exemplo, estão ainda a braços com a corrupção na via pública protagonizada por agentes da polícia. Sofremos muito ataque da polícia municipal, que é também da polícia PT. E, às vezes é por causa da comunicação, né? Não há uma boa comunicação. Então, não tendo essa boa comunicação, a gente sofre uma pressão. Está-se a falar de um tropelista que está aqui na praça das 16 horas até 18 horas. Ele está lá na praça a batalhar porque quer fechar a receita do patrão e também conseguir a sua parte para poder deixar em casa, né? Mas antes de fazer a receita do patrão, nós também podemos estar numa posição irregular quanto a documentos, né? Podemos ter lá todos os documentos, mas só porque a suspensão expirou. Não tem 2 nem 3 dias, então ele vai nos apertar até a gente deixar tudo aquilo que é do patrão, que é nosso, depois a gente vai atrás, né? Vai atrás, vai correr de novo. Vai à frente, encontra outra polícia também em cima da gente. Eu gostaria que eles tivessem um pouco mais de paciência, né? É para chamar a primeira atenção, um cliente chama aqui, você já está aí, você volta um pouco, recua um pouco para levar o cliente, ele te surpreende. Já estamos mal, contramão, quer levar o Chopela, quer levar para comando, sei lá o quê. É um processo, a gente está mal. A gente está aqui na rua a trabalhar para evitar outras coisas. Estamos à procura de uma ocupação, né? Então se desmoraliza um chopelista, com certeza. Ele vai procurar outras ocupações mais sensíveis. Vou dizer roubo mesmo. Hoje em dia a chopela está a tirar muitas pessoas que já faziam roubo ou obras desse gênero, né? Hoje em dia estão ocupados no chopela. Estão ali, estão no IA, sei lá. Agora quando desmoralizam, assim as coisas não ficam bem. As pessoas ficam, levam o chopela dele, põem no comando. Ele não tem as condições para recuperar o chopela. O que é que vai fazer? Vai voltar a fazer o que é que fazia. Então, essas operações já estamos cansados. Não temos como agir, estamos cansados mesmo. Não podemos agir, é uma imunidade que eles têm que, pronto, supera tudo mesmo perante nós. Injustiçados chegam a dizer que sentem-se entediados na sua própria cidade. Porque no passagem de nível tem chopelistas como nós, né, que exercem essa função de carregar passageiros. Carregam 2 pessoas na moda, né, todos com máscara e não têm tido problema, enquanto ali tem uma esquadra, muito perto da praça. Mas nós aqui estamos a sofrer toda hora. Se você carrega 2 pessoas, eu já fui algemado, sabes? A polícia, um polícia municipal me pediu documentos da moto, eu dei. Ele começou a pedir a chave, eu nunca ouvi isso, né? Nunca ouvi que um polícia municipal deve pedir a chave do veículo, requisitar isso. Eu disse, poxa, eu não posso te dar a chave do meu veículo, mas já deu os documentos.
Ele ligou, pediu reforço do bairro. Vieram dois homens, me deram capoeira, me algemaram, me levaram algemados para o bairro. Porque eu não queria dar a minha chave. Não sei, eu não sei, nós vamos viver assim até quando? Sabemos que é coronavírus. Vamos cumprir. Se é uma pessoa, todo mundo vai cumprir. Agora, se é duas pessoas, nos deixem trabalhar à vontade. Só isso. Se os outros tabelistas estão a carregar duas pessoas, nós também estamos a carregar duas pessoas. E nós quando carregamos duas pessoas, estamos a sofrer aqui. Se ele diz, vai levar a tua moto. Ele está à espera que você seja o corrupto ativo, né? Mas na verdade ativo é ele, só que ele usa uma indireta. Ele diz, vou levar a tua moto. Na verdade, ele está a te dizer, amigo, organiza-se. Diz alguma coisa. Então, quer parte dele. Qual é? Se patrão, por exemplo, vamos falar para duas rodas. No caso de tropelista, duas rodas, tem que deixar 500 meticais para a bolsa. Não é fácil hoje em dia, com essa situação que estamos. Então, se ele também pede 200 ou 300, estragou a matemática. Aliás, além de enfrentar a escuridão e a corrupção, os taxistas são ainda alvos de assaltos. Já fui roubado de moto lá, na passagem de nível lá. Era lá para as 8 horas. Para ver, eu fui roubo moto na passagem de nível com bandidos lá. Nessa via também, nossa via, essa aqui, nosso chega o time, acontece bandidagem, tem horas exatas para terminar o destino, okay? Mas tem time, nós não entramos na zona. Por causa de quê? Por causa de polícia mesmo, já arranca a moto, te assusta com a arma. Ou faca, o que, te põe no pescoço, você entrega a chave, te leva a moto, sai dar com ele. Esta situação acontece numa altura em que taxistas de Maputo estão sem rumo devido à falta de clientela. Epa, ultimamente o negócio está muito difícil. Arrecadar receita, muito mais. Temos falta de clientes por causa dessa pandemia do Covid-19. Epa, estamos a trabalhar a maneira só para conseguirmos dar o patrão, porque epa, não há maneira mesmo. Já conseguiu transportar algum cliente hoje? Hoje, sim, já consegui. Sim, mas não foi tão. Para mim, não foi feliz, porque epa, clientes agora pagam o que acham que podem pagar. Né? Os clientes já se chegam a pagar ao seu belo prazer. Os clientes sempre reclamam, nós sempre damos alternativa, sempre temos que transportar as pessoas. Mas também os malfeitores chegam a fazer das suas. Seguro não é seguro, é muito arriscado. Por exemplo, foi em 2018, já tive um assalto naquela zona de Esquelé. Né? Acabaram? Sim, me assaltaram mesmo. Levaram meu telemóvel, algum valor que eu tinha. Mas continua já persiste? Não há outra alternativa. Tenho família e sou desempregado. É o único empreendedorismo que tenho ultimamente. Mas qual é a previsão de voltar a casa? E a previsão, qualquer hora eu tenho que voltar a casa. Nós, de táxis, seja chopela, não tem hora exata de voltar em casa. Depois chegar em casa, o cliente liga, tem que voltar a casa. Pela preferência, o regresso do programa Roadblock é daqui a mais 7 dias. Boa noite.